Lançamentos de Play 4 a partir de R$80 e de Xbox One a partir de R$90. Link na descrição. E aí, gurizada, aqui é o Speed. Nesse vídeo, galera, trazendo pra vocês mais um gameplay de Forza Horizon 2 de volante aqui no canal. O console, vocês sabem, é o Xbox One, galera, e hoje... aguenta, coração. Hoje, Speed Toretto total, galera. Esse vídeo seria um de Muscle a Monstro. Eu ia pegar um Muscle, ia tunar, ia transformar ele num monstro. Mas esse não precisa, galera. Ele já tá num classe S1-900. E o dono me emprestou e falou, Spitão, não tuna. Spitão, tu pode dar... Nesse vídeo, nós vamos fazer um rolê. Nós vamos fazer top speed. Nós vamos fazer uma, quem sabe, rachinha. Nós vamos pro aeroporto, galera. Mas o dono do carro falou pra eu não tunar. Por quê? Porque, galera, esse vídeo nós vamos andar no Dodge Charger RT 1970 do senhor Dominic Toretto. Então, fica ligado. Vambora, galera. Rachinha, rolê, top speed, tudo que a gente tem direito com o Charger do Toretto. Vocês estavam pedindo muito pra eu trazer. E tá aí, meu. Vamos primeira pessoa. Classe S1-900 ao natural. É assim que o Forza... nos entrega ele, né? Vou tentar fazer de lado essa curvinha aqui. Uau! Ó. Ah, eu desliguei o controle de tração, galera. Vocês me disseram pra eu desligar o controle de tração nos Muscle? Eu desliguei. Esse carro, ele é do pacote Fast and Furious, né? No pacote de carros do Velozes e Furiosos. Pra quem não lembra, eu trouxe aquela extensão, né? Aquela expansão inteirinha em vídeo aqui. Mas eu também comprei um pacote de carros aqui pro Forza Horizon 2, então eu posso pegar Supra, tem o Cuda, galera, vocês pediram, né, o Plymouth barra Cuda, vou trazer, olha só, meu pai, vai estamos no dojão do Toretto, corizada medonha, não posso bater, velho, vou apanhar muito daquele careca, segura, Speed, segura, segundinha, primeira. Só tô com o ABS, galera. O ABS eu nunca desligo, mas o TCS eu desliguei. Ó. Continue pedindo muscles pra eu fazer de muscle a monstro, tá? E continue apoiando. Gosta de pitão, já clica no dedão, meu. Vambora. Vamos tentar fazer o top speed dessa criança. É pra cá. Tinha que desligar aquele GPS. Aquele GPS tá me trolando. Vamos nessa, galera. Não sei qual é a relação de marchas, não sei quantas marchas ele tem. Cara, esse som do blower enchendo, do super compressor, né? Enchendo. Ó. É lindo esse som. Ele escapa bastante. Consegui buscar. Que beleza, não faça manobras feias assim. 315. Lomba acima. 320, mama. Quase bati no cara ali. 320 e poucos foi. Dei uma tiradinha de pé. Tô colado na direção, galera. 325. Vou passar a quarta já. Vou sair lá por fora. Não tem quarta, galera. Não tem quarta. Passei a quarta, não tem. Três marchas só, meu amigo. O que tu acha? 335. Véi do céu, como é que eu vou fazer essa curva 335? Cara, ele é bom de curva. Ele é bom de curva. O Spitão não puxou muito também. Tô treinando, galera. Tô treinando força no volante direto, hein. Olha lá. Caramba, olha a velocidade que eu entrei lomba abaixo com o querido. 337. Só não quero bater no túnel aqui. 343, 45. Tô puxando bem leve, bem leve. 346. 346. 347, 48, 49, 350 por hora. O Speed tá pirando. 351, 35, 352. Nossa, segura o Speed. Ai, bati no Fiestinha, meu. Bati no Fiestinha. Ai, incontrolável. Vou trocar mais a câmera aqui. Gurizada, 352. Nossa.
Que emoção, carinhas! Que emoção, meu! Acho que foi 3-5-2. Cara, por que será que vocês estavam pedindo pra dar um rolê com esse carro? Ah, e o Torito não vai ficar nada satisfeito, gurizada. Bati ali, viram como é que ficou a lateral? Olha lá, deixa a direção voltar pro centro. SU-900, vamos dar uma volta onde, meu? Nossa, velho. Tu já clicou no dedão, né? Não, sério, já clicou no dedão, porque, pelo amor de Deus, que emoção, velho. Vamos lá pro aeroporto, vamos indo lá pro aeroporto. Vamos. Vamos dar um rolezinho até o aeroporto lá. A gente vai curtindo um pouco o astral do carro. Se tiver alguém no meio, a gente faz um rachinha. Eu gostei do jeito que ele se comporta nas curvas. Sabe que semana passada eu fiz o Chevelle, né? De Muscle a Monstro. E o Chevelle era super difícil de segurar nas curvas. Isso que eu tô com o controle. Eu tô com o controle de tração dele desligado. Ó, vamos fazer uma retomada nele pra vocês verem. Olha isso. Meu Deus, cara. Só dou uma apertada. Eu dou uma apertada na embreagem. Ó. Ó o jeito que ele despeja a potência. Ó o jeito que ele despeja a potência. Uop. Segura. Op, op. Tentar dar umas driftadinhas, galera. Vocês estão me pedindo pra fazer drift. Você sabe que no controle eu já sou ruim. Ah, meca. Mercedes, né? Foi uma Mercedes. Desculpa, Mercedes. Eu já sou ruim no drift no controle. Vocês imaginem aqui. No volante. Opa, opa. Tentar dar uma chamadinha no freio de mão. Oi. Não dá pra soltar muito o volante, não. Podia tentar fazer um drift em volta dessa. Desse canteiro aqui, ó, velho. Tem uns vídeos do YouTube dos caras fazendo uns drift em volta desses negócios aqui. Ó, ah! Não digo no Forza, galera. Digo na vida real mesmo. Ó! Ah! Galera, se um dia eu acertar um drift em volta dessa rotatória aqui, eu fico louco, meu. Ó! Ah! Aí, quem é que tinha pedido drift? Ah, passei do ponto, cara. Que show. Olha, tem um piloto com CR lá, ó. Deixa, ele quer ir pra lá, eu vou pra cá. Galera, quase que eu faço um drift ali por tudo. Primeirinha encheu, segunda. Ah, quando eu passei a segunda, eu me perdi total. Sem controle de tração, né, bicho? Muito forte. Ó. Vamos lá pro aeroporto dar uma zoada. Vocês me disseram isso. Ah, aí. Frear não é uma boa. Vocês disseram assim, Espitão, vai pro aeroporto zoar. E tenta driftar também. Ó. Consegui segurar. Em terceira pessoa sempre é muito mais difícil, né, galera? Eu tô em terceira pessoa porque a gente tá brincando, né? Ó. Bota o pé na embreagem quando tu solta. Quando tu solta ele despeja, né, meu? Despeja a potência. Escapuli um pouquinho. Vambora, chegamos no aeroporto. Nossa, é muito louco, galera. Uou! Ah, não bate, não bate. Toretto nos emprestou. Vocês perguntaram com quantos graus eu tô na direção, galera. Tô com 540 no Forza, ó. Vocês viram que ela gira bastante? É que vocês veem eu girando pouco, vocês acham que eu tô usando pouco. Mas na verdade são 540 graus de rotação. Vamos dar uma brincada no aeroporto. Se solta, olha, se solta fica muito louco, meu. Ó. Não pode soltar. Vocês viram como trabalha o force feedback? Ó. Não dá pra soltar, bicho. Não solta. Vou botar lá no murão. Ai! Caramba, galera, vou morrer. Vou morrer pro Toretto. Vamos ver, vamos fazer uma. Dar uma rezinha aqui. Vamos ver onde corta onde corta os giros. Olha lá, 145, pede a segunda. A segunda é curtinha também.
245, perde a terceira. Nossa, olha a velocidade, olha o jeito que sobe, galera. 280, 290, 300. Ali? 315, 320. Nessa retinha do aeroporto aqui. Pai do céu! Morri. Morri, galera. Morri pro Toretto, ó. Toretto vai arrancar minha cabeça fora. Vamos aqui pra cima. A gente entra no modo foto. Aperta RB. E deixa ele zero de novo. Ainda bem que existe isso, cara. Ah, papai. Zeradinho de novo. Só tentar dar uma driftada por aqui. Só colocar o pé na embreagem, ó. Ele escapa, ó. Essa segundinha aqui, andar nesse meio aqui. Ó. Então concentrou agora. O som do... Uou! E o som do pitão voando. O som da borboleta aí do super compressor é espetacular. Vamos girar o wheel spin hoje, gurizada. Vocês disseram que eu não tô girando as wheel spins. Ó, vou girar o wheel spin agora. Quer ver como é que é? Segura, espitão. Que 360 lindo, velho. 360 em primeira pessoa, hein. Vamos de novo. Galera, zoeira. Zoeira sem fim. Vocês viram que se eu quiser, eu não passo nem a segunda, né? Como é que eu posso dizer pra vocês? Ele pede a segunda instantânea, na verdade, né? Não, não tem nem a primeira. A primeira dele é tão curta. Isso que eu quis dizer. Vou tentar fazer mais um 360 de dentro dele aqui. Vamos ver. 3, 2, 1, foi! Uou! Lindo, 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 lindo! Segura! Segura, espetão! Que coisa espetacular, Toretto! Careca não deixa careca na mão, velho. Careca não deixa careca a pé, velho. Que carro, galera. Que carro espetacular, velho. Espetacular, meu. Vamos dar mais uma voltinha. Vamos lá pra fora do aeroporto. Consegui segurar. Será que a gente consegue fazer um rachinha com alguém, meu? Ia ser legal se passasse aquele maluco lá, o CR na cabeça. Aí, galera, só curte. Adoro fazer isso, meu. Quando solta o pé da embreagem. Ah, eu acho que aqui embaixo vocês me disseram que tem um lugar bom de acelerar. Perto do aeroporto. Ah, exatamente. Eu já andei por aqui. Sério que é legal de acelerar aqui embaixo, ó. Vamos dar uma zoada aqui. Ó, aqui é difícil de segurar, hein. Aqui é difícil de segurar. Nossa senhora. É muito desnivelado, mano. Terceira. Caramba, velho, diversão demais. É. Volante treme tudo, tudo, tudo. Ó. Ai. Tenta segurar o bicho. Uou, segura, segura. Segura o speed na grama. Oh, grama é um lugar bom pra ficar treinando drift, meu. Ó. Primeirinha, vamos tentar voltar de boa aqui. Vamos voltar. Ah, que lugar bacana, galera. Que lugar louco, velho. Ó. Mema mia, meu. Eu fui falar mama mia, falei mema mia. É mesmo, tio. Ó. Tenta voar, galera. Será que rola um voar, voar, subir, subir aqui? Voar, voar. Ai, tem uma parede invisível ali, meu. Que droga. Lá vamos nós arrumar o carro de novo. Estragamos muito feio o carro do Toretto. Deu, tá zerado de novo. Que espetáculo, galera. Que espetáculo. Uau, e sem o controle de tração. Eu sempre esquecia de desligar o controle de tração. Primeirinha.
Eu esqueci de desligar, vocês disseram, Speech, não esquece. Ó. É muita potência, bicho. É muito, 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 muito legal, cara. Tô dando risada aqui, galera. Tá me dando, vai me dar cãibra na boca agora. Ó, o cara com o CR tá aí na frente. Ó. Vou fazer um rachinho com ele pra fechar o vídeo. Isso eu ganho, né, também. Que carro que ele tá? Veneno? Oi, não freia assim, meu. Onde é que ele vai, velho? Onde é que ele vai? Volta aqui, meu. Vamos tentar chamar ele pro racha. Vamos ver se ele vai aceitar também. O cara tá fugindo de mim, velho. Cadê o cara? Ô, meu amigo, para de fugir de mim, meu. Volta aqui, veneno. Volta aqui, véi. Vamos lá, galera. Eu vou fazer um rachinho com esse cara. Ok, essa vai ser difícil. Nossa, S... O prêmio vai ser enorme. S2960, gurizada. Nó, vai ser danado mesmo. Oi. O cara freou bastante. Oi, por que o cara tá indo ali pelo mato, velho? Vou ter que seguir ele, ó. Vocês viram o GPS me trolando? O cara sabe todos os atalhos, ó. Desgraçado. Eu vou acabar seguindo ele. Eu vou perder pra veneno, mas azar. Volta, mano. Tá fazendo uma curva aqui. Cara, olha só. Olha como ele corta todos os caminhos, velho. Que lascado, velho. Será que dá pra cortar lá? Vai ver, não dá pra cortar lá, né? Por isso que ele não cortou. Onde ele tá chegando já? Vou tentar passar aqui sim. Ah, ele vai ganhar, galera. Ele vai ganhar, ele conhece todos os atalhos. O GPS me trollou pra variar. Ah, ferrou, gurizada. Ferrou, o cara ganhou muito, olha lá. Mas tá bom, galera, estamos num carro S1900 contra um S2960, né? Fantástico, gurizada. Esse vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí o Speedão, o Speed Toretto no Dodge Charger RT 1970, né? Do Toretto, é claro. Fantástico carro no volante, então a diversão é blaster, cara. Fizemos um top speed com ele, 352, né? Por aí. Um rolê muito louco, o aeroporto e o rachinha com a veneno não deu pra ganhar. Deixa teu like no vídeo, se tu curtiu bastante, adicione ele aos teus favoritos aqui do YouTube e também compartilha o vídeo. Compartilha o canal Speed Corp nas redes sociais que tu tenha perfil, no Facebook e no Twitter. Gurizada, muito obrigado por ter assistido e um forte abraço! Esse vídeo foi um oferecimento de PSN Games BH, onde tu encontra todos os jogos da PSN com os melhores preços em um site 100% seguro. Link na descrição.